Eu não sei por quê. Eu só queria pedir pra vocês se inscreverem no canal. Boa! Só queria dizer que você te alivia. Aproveita pra ver que aconteceu, aproveita que aconteceu. Outra. Meu Deus. Nossa, mas essa daí é kit.
Deixa eu respirar. Deixa nem eu repetir. Né? Aí, beleza. Vamos dançar. Porque meu Deus, a pessoa deixa bem, né? Eita! Zé Carrinho. Quem odeia Zé Carrinho? Meu Deus, Zé Carrinho parece. Babaca política, que merda, bosta, graça, mano. Falou.